tenta mudar as coisas. No chão. O mundo tem razão. Não. Não? Mudou para lá. Quando eu postar esse vídeo, já vai ter passado a peça. Então, com spoilers. Ninguém quer a sua catequização. Falamos a sua língua, mas não entendemos o seu sermão. Nós rimos alto, bebemos e falamos palavrão, mas não sorrimos à toa. De você. Começa, horrível. Atira a primeira pedra. Isso. Quem não sofreu, quem não morreu por amor. Todo fogo que tem no deserto tem um olho de água coberto. Não precisa forçar, viu? Só canta mesmo pra pegar o clipe, pra passar trechinho dele. Vamos atirar a primeira pedra, então. Deixa eu tirar a foto com a máscara. Atire a primeira pedra. Deixa a sua natureza se manifestar. Tem um olho de água coberto para aceitar. Eu não tava prestando. Eu prestei atenção nas graças. Ah, sim, é. Eu fiz gracinha. Ok. Tá. Então a feira vai estar aqui. A feira tá aqui, ó. Tá bem aqui? Calma. Tá aqui. Ele tá aí. Ai, pai, eu sei que coisa. Ai, parece ontem. Eu assisti esses dias. Morri de chorar. Eu sou difícil para ler ficção. Não é sempre que eu me conecto, tanto que eu não me conectei com Dostoiévski. Um livro que eu estou assim, com muito desejo de comprar, inclusive até na feira do livro, da Margarida Pato, eu quero comprar uma versão mais antiga. É Médico e Monstro. Por quê? Porque eu assisti o musical, não tem. É muito legal o musical. Daí voa, vem andar e voa, vem andar e voa. Lá o tempo espera, lá é primavera. Mostra o microfone. Eu tenho medo de palco, Amanda. Eu tenho medo de palco. Não tô brincando. Então, tipo, Eu tenho medo de parecer ridículo. entendeu? Tipo, eu tinha muito medo de cantar em rua. Fica, aí sou eu. Eu tenho medo de dançar. Eu tenho medo de mulher. Ai, cala a boca. Só uma coisinha. Em relação a preços cênicos, cada um tem o seu, cada um sabe o que precisa usar, sempre a gente precisa fazer troca, alguma coisa assim. Sim. A regra que meus professores sempre me falaram: se não é seu, não mexa. Você viu adereços cênicos, tipo, em certas partes do teatro, pode confirmar com a pessoa. Se você tem dúvida se aquele adereço é pra estar lá, vá com a pessoa que você sabe que usa ele e pergunte: olha, eu vi ali, tá certo? Beleza, mas não mexa com o meu. Porque vai dar problema. Sobe o monte à beira-mar, ouve a onda sobre a areia lacrimal. E lembrem-se, todos vocês, está decretada a pena de morte a quem perturbar a paz de nossas cidades. Saiam todos! Licença, gostaria de dar a palavra em nome do bom técnico. Pela tarde. Eu
o microfone. A simulação de um, na verdade. É o microfone. É o microfone. Ah, só não. Ah, tá. Mas ele é assim mesmo? Não tem aquela. É assim. É? Nossa. Esse é o captador. Diferente. Para ouvir, basta abrir os olhos para ouvir. Atire a primeira pedra. Quem não sofreu, quem não morreu por amor. Todo corpo que tem deserto tem olho de água perto. Para ouvir, basta abrir os olhos pra aceitar, basta oferecer. Para que adiar descer de alguém que quer tanto beijo. Quem de vocês resiste à tentação? Quem pretende quem ousaria dessas vozes duvidar? Deixa a sua natureza se manifestar. Olá pessoal, hoje é finalmente o dia do espetáculo Romeu e Julieta. Eu tô muito animada, eu tô muito feliz, eu espero que dê tudo certo, porque o espetáculo tá muito lindo, tá maravilhoso. Enfim, era pra eu estar no teatro já, só que eu tenho que pegar uma roupa na costureira, só que ela só vai liberar daqui a 1 hora, então... Não, daqui a meia hora, daqui a 15 minutos, Então eu tô esperando. Enquanto isso eu vou fazer um vocalize pra não chegar crua lá no teatro e as professoras me brigarem pra caramba. Mi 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 mamomu, mi mamo mi mi mamo mi mi mamomu. Hey everybody, giving up and dance. Everybody, giving up and dance. Mi me mamomu, mi me mamo mi me mamomu, mi me mamo mi me mamomu. Para fazer 6 dias, porque tem que recortar, tem que recortar, tem pedaços de pano que depois não vai servir, mas sobra retalho, o que eu faço para mim? Isso é de capa. Começa com a última jogadora do Flamengo caindo, é sentindo eu vou comprar porque eu vou precisar. Daqui para outubro eu quero. Cheguei no Margarida, esquiva do pão.
Cristina Shangri-La. Ai, que cabelinho. Eu também, eu cortei. Eu vi. Ah, gente. Só que eu não acredito nisso. Tipo assim, mano. Quem é essa pessoa, velho? Somos tão dedicados. Já vamos entrar? Já é 20 minutos. Deixa eu ver meu... Tô tão cansado. Oi. Deixa eu ver onde tá meu... Onde é meu camarim? Aqui, espaço. Ui. Pra cá? Is this? Inimigos da paz, baixem as armas de suas mãos sangrentas e ouçam a minha sentença. 3 bichos nascidos dos tabuleiros de Monteiro perturbaram por 3 vezes a calma de nossa cidade. Se voltarem a se enfrentar, pagarão com a própria vida! Seu Capuleto me acompanha. E lembre-se, todos vocês, está decretada a pena de morte a quem perturbar a paz de nossa cidade. Saiam todos! A rainha parteira das fadas é um bichinho que é esse tamanhozinho, que vem numa carruagem cheia de avelã, puxada por um chique todo chique de fraque, e aranhas de pedras finas e sinuosas. Mais sinuosas? Soldados que sonham com espadas espanholas, guerras sangrentas, cabeças degoladas e vísceras à mostra. Vamos, senhores. Vamos entrar. Vamos enfrentar os nossos medos, traçar os nossos rumos e ver até onde isso nos leva. Isso mesmo! Que rufem os tambores! Cantem, dancem, divirtam-se, senhores. Um só. 1, 2, 3, somos juntos, somos um só. Um só. Conversa! Não, belíssimo. Não, vários é meu. Vou contar! Eu não sou difícil de ler. Eletrônico comandar. Manda desmandar. Eu vou ter que descer minha cadeira. Quando você tá perdido, a gente tá acompanhando aí quando faz essa Esqueça se ele não te ama. Esqueça se ele não te quer. Não chore mais, não sofra assim. Porque eu posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer te faz sofrer até chorar. Não chore mais, venha, venha, sofra, não pense, não chore mais, Se eu te escute e no escuro você possa ver, é só relaxar. Vai. Vou começar. 5, 6, 7, 8, 7. Livre. Prepara o canto.
Não aguento mais essa música. Não canta, por favor. Tô falando pra mim mesmo. É o auge da esquizofrenia, porra! I know you, the looks in your eyes, it's so familiar, and I know it's true that visions are shout all they seem. But if I know you, I know what you do. You love me that once, the way you did once upon a dream. But if I know you, I know what you Não, ninguém me respeita aqui não. É louco. É que eu tô com muita olheira. Que horror. Princesa, o conde, o duque, eles trouxeram a freira junto. Pra ver se converte a freira, né? Não é? Aperta o Luiz, tá vendo esse negócio? Bichinho A bravo. coisa que ela tá no canhão, mas aqui é seleção. Ei, aqui o camarim da Zão tá aqui, entendeu? Essa máscara aqui que sentar em cima é bem da Sophie, né? Sentar em cima e quebrou. Acho que é. Máscara aqui. Sentar em cima e quebrou. Para de ficar me frescando. Que eu li. Vai ter sido muito provável. A condicionado fica aqui em cima, né? E princesa, como é que vai ser sua maquiagem? Não é só um batom vermelho, não? Sim, batom vermelho. Só que eu vou misturar com um dourado. Puxa isso pra deixar bem vermelhadinha. Rosa. Como é que vai fazer isso? Porque no baile não aparece como princesa, né? Máscara. Ah, aqui. Esse aqui é da Jennifer? Precisa de ajuda, alguma coisa? Achei essa maquiagem. Não terminei. Mas tá bem princesinha. Era pra trazer, né? Eu não achei o cara de teatro pra mim pra ver se... Deve estar lá por baixo do... Aquele meme quando eu vi na cara. Porra. Eu quero saber cadê o ponto. Democratas, somos um só. Você aí, somos um só. De água por perto. A gente deveria fazer focalize já, né? Focalize. Não tem nos outros? Não tem nos outros? Não tem nos outros? Meu Deus, eu achei selecionado.
Tio, isso é uma vergonha! Você acha que eu estou feliz, Teobaldo? O que você quer fazer? Armar um escândalo? Um espetáculo para nossos convidados? Mas por que vocês estão tão exaltados? Esses modernos se deleitando aqui, tia, é revoltante! O melhor é você esquecer isso, Teobaldo. Eu não vou me esquecer dessa ofensa! Esqueça se ele não te ama. Esqueça se ele não te quer. Não chore mais, não sofra assim. Porque eu posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer-te. Te faz sofrer até chorar. Não sofra, não pense, não chore mais. Não há nada de novo na noite, nem na cama, não há nada a tremer. Pode ser que o silêncio te escute, e no escuro você possa ver. É só relaxar, é só se entregar, não se preocupar, não pra pensar em nada, em nada. Deixar pra amanhã, deixar pra depois, é posso entrar e respirar de novo. De novo. Give me love, give me love, give me peace, His honor, give me having on tonight, heart and soul. Give me love, give me love, give me peace, His honor. Give me life, give me free from burden, give me hope. Sua mãe pede para que cante um pouco. Espera aqui um pouquinho, que eu já volto. Calma, quem é a mãe dela? Ora, como assim quem é a mãe dela? A mãe dela é a dona da casa, meu filho. Uma Capuleto? Meu Deus, a minha vida está na mão do inimigo. E no meio de tanta gente eu encontrei você. Entre tanta gente chata. Por isso não vai embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais. Por isso não vá embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais. Ainda bem que agora encontrei você! Bom dia, irmã Cecília! Olha, eu tenho algo para lhe contar, mas eu peço que, por favor, não se agite. O que eu tenho guardado no peito é que eu amo a filha do senhor Capuleto. O quê? Ora, e não me reprime, irmã. A senhora mesmo falava mal daquele meu antigo namorico com a... Até esqueci o nome dela. Mas agora, Deus me mostrou o verdadeiro amor. E ele tem a face de Julieta. Mas já não bastava a sobrinha, agora filha de Capuleto? Ora, pouco me importam essas brigas velhas e rivalidades mortas e enterradas. Ora. Pelo que entendo, vejo uma forma de acabar de vez com essas brigas. Esse casamento será muito benéfico.
Essa aliança trará fim ao ódio que não se cansa. Farei o que desejas. Casarei os dois na igreja. Por favor, irmã, se apresse, que eu não me aguento mais. Mas sem pressa, meu filho, que quem corre tropeça. Ah, tudo bem? Rogo aos céus para que abençoe esta cerimônia sagrada, para que não soframos nenhuma forma de arrependimento mais tarde, e para que vocês possam se amar com moderação. Paixões violentas têm fins violentos. Até o mel mais doce tomado em demasia nos enjoa a boca, acabando com o prazer e com o paladar. Mas quando encontramos a medida certa, aí sim, a felicidade pode estar perto, no lugar certo e pronto para nos abençoar. Lá o tempo espera, lá é primavera, portas e janelas ficam sempre abertas pra sorte entrar. Em todas as mesas vão flores enfeitando os caminhos, os vestidos, os destinos. E essa canção tem um verdadeiro amor para quando você for. Desterrado, irmão, por favor, tenha piedade de mim e diga que a pena é a morte. O exílio é muito pior. Não existe nada além dos muros de Verona. Só o purgatório, o inferno. Que pecado mortal! Mas quanta ingratidão! Pelas nossas leis você deveria morrer, mas a princesa foi generosa. Generosa? Isso é tortura! O paraíso está onde Julieta estiver. E até as moscas podem ir voando para ela. Mas eu tenho que ir embora. Como a senhora ousa me aniquilar com essas palavras de desterro? Romeu, deixe-me lhe dar um conselho. Senhora não pode falar do que não conhece. Se
E assim, como um último beijo, eu me despeço